E aí, pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Fernando Brasileiro, e este é o RetroGamesBR 3.0 e uma aula de História da Web 3.0. Um videozinho que vai para os dois canais, porque é uma mensagem, na verdade, pessoal, informando que o aula de História da Web, as minhas videoaulas vão dar uma pausa por alguns meses, vou entrar de férias, literalmente, né? Vou dar um descanso para a cabeça, mas a partir de abril, ali, no final de março, início de abril, eu já começo com as minhas videoaulas prontas, mas até lá o canal não vai ficar parado. O aula de História da Web terá vídeos semanais de edições de documentários feitos pelo TV Escola, que a TV Escola infelizmente foi extinta, né, pelo nosso governo atual. Então eu vou postar uma série de 7 vídeos de videoaulas de histórias do Brasil, documentário feito pelo historiador Boris Fausto, depois algumas breves histórias sobre algumas capitais, são 6, se não me falha a memória, entre outros vídeos do TV Escola. Vou reupando ali. Direitos autorais vai pegar geral, mas não vai bloquear o vídeo. Não quero remuneração, eu só quero disponibilizar isso mesmo. Beleza? O RetroGamesBR nesse período agora, final do ano, início de ano, vai dar uma bugada nos seus horários. Muitos dias não terão lives, mas terão videozinhos gravados. Por favor, assistam. E os dias, alguns dias, teremos lives durante o dia, manhã e tarde, né, no ano das férias. Beleza? A partir do dia 10, 12 de janeiro, a gente começa a normalizar o canal, vamos adicionar jogos, vamos terminar algumas séries, vamos agilizando. Certo? Lembrando, novidades no Aula de História, novidades no Retro Games. Teremos séries do TV Escola no Aula de História, teremos séries sendo finalizadas e outros jogos iniciando. Alguns a gente vai continuar, outros a gente só vai apresentar, uns a gente só vai testar, enfim, no Retro Games BR. Beleza, pessoal? Espero que vocês curtam os dois canais. O RetroGamesBR já passou dos 3.500 inscritos, já deve estar indo para os 3.600 nessa época. Já estamos monetizados, agora é rumo a elevar esses números. Agradeço a todos. O aula de História da Web já passamos dos 1.000 inscritos, que era a primeira meta de 2019. Agora 2020 é chegar nas 4.000 horas. Monetizando os dois canais, as coisas melhoram para todo mundo. Beleza, pessoal? Muito obrigado. Um feliz ano novo, ótimas festas para você. Aproveitem com a sua família. O tempo é um presente, já dizia o monitor da série da Crise das Infinitas Terras. Então aproveitem o tempo presente que nós estamos, o passado a gente estuda, o futuro a gente projeta porque ele não existe. Certo? Viva o presente, aproveitem, joguem videogame com seus filhos, brinquem com as crianças, aproveitem seus cônjuges, enfim. Aproveitem todo o momento possível com a família e com os amigos. Hoje em dia a gente não consegue se reunir com os amigos, mas às vezes num jogão Creative Destruction a gente consegue reunir uma galerinha boa, brincar, fazer uma zoeira. E essa é a ideia do canal, não é enriquecer. Dificilmente a gente vai conseguir alguma verba, alguma coisa muito extra, viver do YouTube, não. Eu nem espero tudo isso, mas só esse momento de lazer que a gente precisamos do lazer. Encontramos uns amigos que a gente não consegue encontrar, porque por exemplo o Soares é de Espírito Santo, o Sopolo é de São Paulo, entre outros parceiros que estão espalhados pelo Brasil. O Calbas, acho que se não me engano, é de São Paulo, o Elifaz e o Carol da Creeps também são lá por cima, eu fico lá no Rio Grande do Sul, mais afastadinho, mas agradeço a presença de todos e o carinho de todos e vamos continuar 2020 trocando essa ideia bacana. Certo, pessoal? Muito obrigado, desculpa qualquer coisa, até a próxima.